Retardadas. Olha que eu esmago vocês com pisão, hein? Tá, tá tudo aí, Nilva, tudo aí, jantar. Esse aqui é de verdade, né? Com certeza. Eu quero. Esse aqui. Os três aqui também. Eu não sei o que significa esse carnaval, mas você vai sair daqui agora, ou por bem ou por mal. É, querida? E quem é que vai me tirar daqui? Esses dois do seu tamanho? Me solta! Me solta, que eu não gosto de gentinha pegando em mim. O que é que tá acontecendo aqui? Primeiro você vai mandar esses dois me soltarem. Solta. Solta, menino. Solta o que eu tô mandando. Nós temos uma conversa muito séria e definitiva. Ellen, nós não temos mais nada pra conversar. Ah, temos sim. É relacionada a uma certa... Luciano não sabia de nada. Eu acreditei, ele foi sincero, sim. Ele é tão inocente quanto nós duas nisso tudo. Sua irmã tinha razão, Letícia. Ai, mãe, eu nem sei mais em que acreditar, sabia? Nós não vamos nos encontrar mais. Eu falei isso pra ele, ele concordou, claro, já era a intenção dele. Ele só foi lá na Luxus pra pedir desculpas pela maneira como ele saiu daqui de casa. É, natural, né, mãe? Não foram só vocês que tomaram um choque. É. Ele também. Agora, vocês não sabem... Quando nós estávamos nos despedindo com um abraço de amigos, o Otaviano irrompeu pela sala e dali pra frente... E aí, mãe? Ah, conta. Daí que foi uma loucura, Letícia. Seu pai estava completamente fora de si. Dizia que o Luciano tinha feito aquilo de propósito pra destruir nossa família. Um absurdo. Que isso, Otaviano? O que é isso? Outra vez? Como é que você invade? Quantas vezes você... Vocês são todas tão puras, não é? Tão sinceras, não são? Hã? Tão amigas da verdade, tão dignas, tão acima de todas as coisas. Pois então, preparem-se para mais um tranco nas suas almas imaculadas. Pai, assim não, pai. O Luciano é seu irmão, Letícia. Seu irmão. Está entendendo? Luciano é meu filho. Meu filho com a Tereza. Aí, fala logo, vai, desembucha que eu não tenho tempo a perder. Olha lá, Foguinho. Se eu fosse você, eu me tratava muito bem. É claro que é só uma cópia. A original tá muito bem guardada. Como foi que você achou essa carta? Não interessa. O fato agora é que você está nas minhas mãos, meu bem. Ou você faz tudo que eu mandar, ou todo mundo vai saber que você roubou a herança do Dr. Omar. Porque se essa carta vier à tona, você vai preso, sabia? E vai mofar o resto da sua vida na cadeia, vai apodrecer dentro de uma cela imunda. E esse vai ser o seu fim. Você escolhe, Foguinho.